noite, o Cartão Verde deu pontapé inicial no nosso encontro desta quarta-feira com imagens do livro Olimpíadas e Futebol Arte, do artista plástico e publicitário José de Zaragoza, livro lançado ontem em São Paulo, que além das pinturas sobre futebol e outros esportes, tem texto do nosso amigo José Roberto Toreira. O time do Cartão Verde está em campo com ele, que é cearense, pernambucano, paulista e o maior defensor do futebol como curtição. Com vocês, Chico Sá. Do outro lado, um velho conhecido da torcida, Sócrates, o Bruxo, que hoje fará suas previsões para o segundo turno do Campeonato Brasileiro. E pasmem, se trata do único Bruxo que diz usar somente a lógica nas suas previsões. Realmente incrível. E completando a nossa linha de quatro homens, que hora de defesa, hora de ataque, Vitor Birner. O Homem em Formação. Então, lembre que você pode participar do programa com a gente. Nosso telefone, fax e e-mail vão aparecer aí na tela. Anote e participe. A atual edição do Campeonato Brasileiro tem sido impiedosa com os treinadores. Até agora, 19 deles já perderam ou trocaram de emprego. A gente só não pode dizer que eles são mais castigados do que os árbitros, porque na média eles faturam bem mais do que os homens do apito. Ora, insensato destino, pra quê? Tanta desilusão no meu viver. Eles ficam à beira do gramado, quase sempre inquietos, já que a tranquilidade de cada um tem relação direta com o placar. Há entre eles os caricatos, os de ar inteligente, os do tipo boleiro, o mandão, o estrategista. Enfim, uma infinidade de tipos resumidos por uma única palavra: treinador. Carreira que é uma espécie de pós-graduação para os que se formaram como jogador. Embora seja de conhecimento geral, e nem todos seguem isso à risca. Romário, por exemplo, certo dia, colocou em risco essa definição ao pintar um gramado na condição dos dois. E como Romário jogador, claro, era peixe do Romário técnico, ele acabou escalado. O que deve ter dado um nó na cabeça dos desavisados. O futebol moderno é assim. Nos deixou saudosos de seus representantes míticos e muitas vezes de nome breve. Teola, João, Tele. Se acontecer alguma coisa dentro de campo que não me agrade, eu não vou dar mais o gosto a eles de fazer o que eles querem, que é me expulsar do campo. Eu não vou dar mais esse gosto a eles. Eu saio antes que eles me expulsem. E por falar em sair, 19 treinadores foram demitidos ou trocaram de clube apenas no primeiro turno do Brasileirão. Enquanto Muricy Ramalho segue desafiando uma triste constatação. O futebol moderno fez do treinador uma espécie migratória. Destino, por que fazes assim? Bom, a imagem do Renato Gaúcho realmente é cheia de símbolo, mas alguém soprou aqui, enquanto a gente acompanhava a reportagem aí, de que não se deve ter piedade dos treinadores. Fui eu. Foi você? Fui eu, assim. Não tenho a menor piedade de treinador. Você quer ser treinador? Nunca, que pelo amor de Deus. Não, todos nós sabemos disso, está no fundo da sua alma. Aliás, desenvolvi uma tese sobre isso. Você, como comentarista, se você fala besteira, os caras vão saber que você está falando besteira. Claro. Como treinador, você faz besteira, ninguém sabe se isso. Você está fazendo besteira. E mais uma coisa, se ele fizer besteira, eu contrariar ele e disser que eu estou errado, as pessoas vão acreditar nele. Tem uma dúvida? Não, você como treinador tem muito mais chance de saber. A diferença entre quem comenta futebol e quem treina um time é muito clara. Eu não sei metodologia de treinamento, eu sei como os jogadores, ou às vezes sei como eles devem se posicionar, onde eles devem atuar, qual é o melhor jeito de tentar vencer aquele time, porque eu sei quem deixa espaço aqui, quem marca mal por cima. Para você trabalhar o time para fazer isso é uma outra coisa. Quer dizer, ser comentarista é razoavelmente simples, ser treinador é quase impossível. Mas pelo que o Magão falou, eu entendi que é mais fácil então ser treinador do que ser comentarista. Claro, porque treinador ninguém sabe o que ele está fazendo. Não é mais. Nem ele, às vezes. Agora, se você vai explanar aquilo que você pensa, aí pode ser contestado. Eu até queria lembrar uma coisa aqui, viu, Chico, do artigo escrito... do artigo escrito pelo Hugo Giorgetti no Estadão, no último domingo, que ele falava uma coisa engraçada, que... Engraçada não, na verdade, verdadeira... Meu diretor preferido de cinema. E grande amigo do Cartão Verde. Ele me inaugurou como ator, sabe? Boleiro, ator. Cantor, ator, bruxo. Então, e diz o Hugo que
de todas essas coisas que ele vê no futebol de hoje em dia, o que anda salvando o futebol de verdade são os boleiros de antigamente. Ele cita o caso do Muricy Ramalho, do Renato Gaúcho e do Abel Braga, que segundo ele, só esses três merecem ser ouvidos, o resto é melhor em fazer outra coisa, entendeu? Os atuais jogadores não andam dispensando a bola o tratamento que ela merece. Grande, verdadeiro grande. Ou falso? Veja, e melhor que isso, tire sua conclusão. O zagueiro Nilton Santos dizia: a bola nunca me bateu na canela, nunca me traiu. Se ela foi minha amante, foi a amante que eu mais gostei. Agora, se você não sabe quem é Nilton Santos, trate de consultar uma enciclopédia sobre futebol. Mas e hoje em dia, que jogador poderia se gabar de jamais ter sido traído por ela? Veja, era para ser uma troca de passes, mas acaba dando a impressão de que está todo mundo querendo se livrar da responsabilidade de ficar com ela no pé. É. Olha isso. Venha colocar a culpa na bola. Já não parece haver tanta sintonia entre ela e o jogador como em outros tempos. Somos quase obrigados a concordar com Sócrates e com o Chico. A rapaziada anda mesmo maltratando a bola. Aí. Chico, essa. Vamos salvar o planeta Bola, porque o buraco de ozônio é muito mais embaixo. É na grama, é lá. Na grama, na grama. Como dizia o. Quem dizia? João Saldanha, não? O Brandão, que fala assim. Não, agora tem uma ótima, o Zé Simão escreveu, né, que o Dunga reclamou da grama do estádio, primeiro jogo do Brasil na Olimpíada, quer dizer, tá faltando sal? Não, você tá falando ia lembrar o Gentil Cardoso, daquilo da bola, de couro isso, de vaca, vaca passa na grama, exatamente. Agora, isso foi proposto por vocês. Isso tem remédio, Magrão? Pois tem, aí, por isso você falou que o técnico não tem no time. Na solução. Por isso nós estamos fazendo uma campanha que todos vocês. Aliás, fazendo uma correlação. Mas vou terminar primeiro um raciocínio. Todos vocês que estão nos vendo, passem a transmitir isso. Eu tenho que salvar a planeta da bola, cara. Está sendo agredido o tempo todo. Ninguém joga mais. Fazer a correlação com o juiz que apitou o Corinthians agora, Havaí. O Voaden. O cara está sendo questionado, especulado, sabe? Porque ele não dá falta que não existe. É todo mundo, só encostou, né? Tá. É melhor ninguém mais quer criar jogada, quer cavar a falta. O jogador brasileiro se especializou em tentar cavar a falta para se livrar da bola. É mais ou menos o que foi mostrado aqui no vídeo. E não se treina fundamento também, né? Não sei se não dá tempo. Treino. Você acha? Treino. Treina pra cair? Treino fundamento? Não treino, treino um chute, treino um passe. Não, treino pra cavar a falta. Ah, isso é a frescura típica de um monte de jogadores daqui. Né? Culpa dos árbitros, os árbitros sempre marcaram as faltas. Sim, claro. A culpa dos árbitros. É ridículo, pô. Se a culpa é dos árbitros, a culpa é dos cartolas. Porque os árbitros não vão lá apitar por nada. Então, eu sei que eu fico pensando também nesse. Mas esse árbitro, ele não dá a falta de graça. É melhor que todo o Brasil. Claro, ele está sendo questionado. O cara fala, pô, é perigoso, claro. Os treinadores vai perigoso. Perigoso o quê? Não pode ter futebol? Porque aí mostra a incompetência dos treinadores, né? Se tiver futebol. Porque calar a falta, o futebol brasileiro se especializou e não tem jogo, né?